Tô podendo escolher, mas eu vou é ficar com todas as opções, porque Santos é isso, é referência em vários assuntos. E em gastronomia não é diferente. Com o pastel mais famoso da Ponta da Praia, o biscoito de polvilho mais tradicional do Campo Grande e o chup-chup mais conhecido do Morro da Nova Sintra. Mas tanto sucesso deve ter algum segredo, né? Será? Não tem segredo, honestidade só. Não tem segredo, não. Nenhuma tem segredo. Eu trabalho em honestidade, é só isso. É só você utilizar produtos de boa qualidade. Isso é fundamental. Fazer o que você está fazendo, estivesse fazendo para você. Não fazendo assim, para vender. Não, vou fazer para mim. Se eu estou fazendo para mim, é porque tem que ser bom. Se você não tiver dedicação e não ter um pouquinho de amor, você não faz. É que minha colega estava vendendo pastel aqui em Santos. Aconteceu e comecei a fazer. Mais de 50 anos. Só na Ponta da Praia. Era tudo areia. Difícil, não falava nem português, eu. Só japonês. Apanhou pra cacuda com esse aí. Pastel daqui eu conheço o mundo inteiro. Pelé veio comer o pastel também. Aqui eu gosto, né? Cativou o freguês, né? Isso é carinho. Tem que fazer tudo carinho. Não só para vender, não. Tem que ter, ajudar o pessoal também. Foi uma padaria comprada pelo meu bisavô quando veio de Portugal. E depois, já com o meu avô, se tornou a fábrica de biscoito praiano. Antigamente quase não tinha opções, era sorvete, água e biscoito de polvilho. Eram as coisas principais que se via na praia, né? Então é uma coisa que tem muita relação com a parte afetiva das pessoas, né? Combinou o biscoito de polvilho, que é uma coisa mineira, do interior do Brasil, combinar com o litoral. Estamos aqui no Santos, somos nós. E a gente ainda consegue ficar aberto durante 60 anos, quer dizer, a gente sente uma responsabilidade por manter essa tradição e, ao mesmo tempo, orgulhosos de ter deixado essa marca, né? Tudo começou quando eu fiquei desempregado há 5 anos. Aí eu falei, como que a gente vai fazer agora para suprir essa necessidade? Para nós vamos ter que fazer, vender alguma coisa, fazer alguma coisa da vida. Aí ela deu a ideia de a gente fazer empadinha para poder vender. Falei, só no inverno tudo bem. Agora, e quando chegar o verão? Aí nós começamos a fazer o quê? Vamos fazer chup-chup. Quem faz é a esposa. E eu saio para a rua para me vender. Eu vendo chup-chup na Lagoa da Saudade, aqui na Praça Guadalajara e Avenida Santista, e vou pro cantão, dependendo do lugar. Se eu estiver chegando, não tiver daquele sabor, eu nem vou, porque eu sei que a pessoa não vai comprar. Já estou acostumado com as pessoas certas. Ó, é de coco para esse lugar, amendoim para esse. É o carisma, ajuda na rua de vender. Pessoal, quer, não quer não. Vamos conversar um pouquinho, falar da vida. Quer dizer, não vira freguês, vira amigos do dia a dia. Santos é, para mim, a felicidade. Ah, Santos é uma cidade maravilhosa. Que Santos possa continuar sendo a cidade que é, agradando a todos e com a qualidade de vida que ela passa para todo mundo. Parabéns, aniversário da cidade de Santos.